Senhoras e senhores, nosso boa tarde a todos. Sejam todos muito bem-vindos à cerimônia de conclusão da segunda turma do American Academy da PUC Paraná e da Kent State University. Esta cerimônia acontece de modo remoto, respeitando todos os protocolos de segurança e recomendações das autoridades estaduais e municipais de saúde. Compõem a mesa diretiva virtual as seguintes autoridades: o professor Todd Diacon, presidente da Kent State University, o professor Valdemiro Gremsky, reitor da PUC Paraná, a professora Melody Tankersley, senior vice-president and provost da Kent State University, o professor Vidal Martins, vice-reitor da PUC Paraná, conosco também a professora Mandy Munro Stasiuk, interim dean, College of Arts and Science, a professora Renata Yane Werneck, pró-reitora de graduação, e o professor Paulo Otávio Mussi Augusto, diretor do American Academy. Conosco também o professor Marcelo Fantoni, da Associate Provost, Office of Global Education da Kent State, e o professor Marcelo Távora Mira, diretor de internacionalização da PUC Paraná. A PUC Paraná e a Kent State University idealizaram o American Academy e hoje estão concluindo uma etapa da formação superior da segunda turma. E para dar início a esta cerimônia, ouviremos agora o hino nacional dos Estados Unidos, em execução gravada por Montria Walker, graduada em teatro musical na Kent State, e o hino nacional brasileiro, em execução gravada pelo Coral Champagnat e pela Orquestra de Câmara desta universidade. Oh, say, can you see? Thank you.
essa grandeza, ó terra adorada. Entre outras vilas, tu Brasil, ó pátria amada. Dos filhos desse sol, das mães de ti, pátria amada, Brasil. Nós saudamos e agradecemos a presença dos formandos e das demais autoridades do Grupo Marista, da PUC Paraná e da Kent State University, professores, familiares e convidados que nos assistem pela internet. Concluir o American Academy significa concluir o primeiro ciclo da formação superior num curso internacional, inovador, com um modelo educacional inédito no Brasil. É concluir um curso no ano de uma pandemia, com aulas remotas, desde março. É um feito que ficará na história destes estudantes destas duas universidades. 2020 está sendo um ano ímpar que mudou o rumo das nossas vidas e nos trouxe muitos aprendizados e motivos para agradecer. Como disse Epicuro, as pessoas felizes lembram o passado com gratidão, alegram-se com o presente e encaram o futuro sem medo. Lembremos com gratidão a convivência e as experiências tidas ao longo destes dois anos. Professores, estudantes, gestores e equipe do American Academy encararam os desafios para que hoje possamos celebrar esta conquista e olhar sem medo o futuro que se desacortina com inúmeras oportunidades. Senhoras e senhores, e para nos unirmos em gratidão, ouviremos agora a mensagem do arcebispo de Curitiba e região metropolitana e grão-chanceler da Pontifícia Universidade Católica do Paraná, Sua Excelência Reverendíssima Dom José Antônio Peruso. Neste evento de certificação de alunos do programa American Academy, esta maravilhosa parceria da universidade que existe entre a PUC Paraná e a Universidade de Kent, num evento como esse eu quero me congratular. Seja com a PUC, seja com a Universidade Norte-Americana e com os estudantes que fazem parte deste programa. Eu quero cumprimentar vivamente a Universidade de Kent pela sua receptividade, pela sensibilidade com que quer acolher a nossa universidade e seus alunos num caminho feito de companheirismo, se é possível falar assim, entre entidades. Companheirismo, melhor parceria, mas reciprocidade, mãos dadas para servir a verdade humana, a ciência, em vista de realizações humanizadoras e transformadoras
da história, das relações e das experiências de partilha e de comunhão. Alegra-me muito observar que a PUC Paraná não se basta a si mesma. Ela se abre para outras experiências e que há outros de uma consagrada universidade como aquela de Kent que percebem e o fazem com grandeza, percebem que desde aqui queremos servir a humanidade buscando com eles palmear passos construtivos de serviço às comunidades onde os nossos profissionais depois estiverem atuando. Faço votos que esta parceria seja longa, longeva e que se multipliquem os caminhos novos que essas experiências, que as experiências de agora podem abrir para o futuro. Mas para isso é preciso percorrer de mãos dadas, realimentando as heranças e, ao mesmo tempo, a contribuição recíproca que alunos de lá e alunos de cá, encontrando-se, podem oferecer de futuro e de criatividade a tanta gente. Cumprimento efusivamente a Universidade de Kent e a PUC Paraná. Nós ouviremos agora a mensagem do diretor do American Academy, professor Paulo Otávio Mussi Augusto. Boa tarde a todos. Saúdo as autoridades das duas universidades, o nosso reitor, professor Valdemiro Grensky, o presidente da Kent State, Todd Diacon, e especialmente os membros do Governance Committee do American Academy, que coordenam toda essa parceria, o professor Vidal Martins, nosso vice-reitor, a professora Melody Tankersley, provost da Kent State, a professora Renata Werneck, a nossa pró-reitora de graduação, a Dean Mandy Muro-Stasiuk, que é a Dean da College of Arts, e os dois professores cofundadores do American Academy, o professor Marcelo Mira, diretor de internacionalização da PUC do Paraná, e o Marcello Fantoni, associate provost da Kent State. Estendo também uma cordial saudação a todos e a todos que estão acompanhando esse evento online e particularmente aos nossos alunos do American Academy. Hoje é um dia muito especial para todos nós. Um dia que comemoramos algumas conquistas. Conquistas do término da primeira fase da educação superior de vocês, os nossos alunos, mas é também uma conquista para as duas universidades parceiras que vem concretizado o seu projeto por meio do desenvolvimento de cada um de vocês. E é também uma conquista aos seus familiares, que acompanharam e acreditaram nesse projeto pioneiro na América Latina. Como ainda é uma metade da jornada, alguns podem pensar, será que precisamos celebrar? Será que está no momento de celebrar? A minha resposta é com certeza, bem forte. Mesmo no meio da jornada de formação, vocês já alcançaram hoje o primeiro certificado de educação superior internacional, o Associate of Science Degree da Kent State University. Vocês se dedicaram muito para estar aqui. Foi um caminho de estudos, aprendizagens, dedicação e, claro, alegria. Vocês terminam essa fase nos dando, a nós do American Academy, um grande presente. O espírito leve, companheiro e cooperativo que vocês deixam impressos em todos nós que fazem parte do American Academy. E vejam só, estamos terminando essa etapa em um momento ainda dentro de uma pandemia global que nos assola desde o início do ano. Mesmo assim, vocês perseveraram e conquistaram o seu lugar aqui hoje. Não é pouca coisa. A pandemia nos trouxe dificuldades, tragédias e dores, mas, ao mesmo tempo, ela nos permitiu descobrir o quanto todos nós somos conectados para todas as coisas. A pandemia evidenciou
que as nossas escolhas, que cada escolha que nós fazemos impacta em outras pessoas, sempre. Vocês, que estão nessa jornada de aprendizagem, têm muita responsabilidade. E nós depositamos em vocês toda a nossa confiança na construção de um mundo melhor, a partir de novas escolhas que serão feitas por cada um de vocês. O American Academy, que vocês concluem, tem como proposta justamente equipar vocês a fazerem essas escolhas, escolhas tanto profissionais, pessoais e de cidadania. Pois o American Academy ele rompe com essa tradição vocacional mais técnica do ensino superior brasileiro para voltar os seus esforços no desenvolvimento de competências transversais, que se incorporam em todas as profissões, mas mais importante do que isso, na vida de cada um de vocês. Como nós sabemos, o mundo atual demanda que todos os profissionais possuam competências muito além das competências técnicas da sua área. E quais seriam essas competências que o mundo atual demanda? A primeira, a criatividade, o pensamento crítico, habilidades de comunicação, capacidade de colaboração e, mais do que tudo, a habilidade de continuar a aprender em um mundo em constante mudança. Exatamente o que o currículo focado no Liberal Arts, como é o American Academy, busca desenvolver. Além dessas competências associadas ao currículo, o American Academy traz ainda uma inovação na forma de internacionalização. Por ser resultado dessa parceria entre a Kent State e a PUC do Paraná, vocês, os nossos estudantes, têm acesso ao que existe de melhor tanto no Brasil quanto nos Estados Unidos, impulsionando ainda mais uma competência essencial na atualidade, que é essa de conhecimento intercultural. E é a aquisição dessas competências, as chamadas soft skills, que estamos celebrando hoje aqui no Commencement Day. Mas a jornada de vocês não termina hoje. Talvez ela nunca termine, a jornada de aprendizagem. Mas pelo menos mais um ciclo de formação universitária vocês ainda vão fazer, seja na Kent State, seja na PUC do Paraná. E o que eu desejo para vocês hoje é que vocês aproveitem ao máximo toda essa jornada. Em primeiro lugar, aprendam com os erros, pois eles são oportunidades valiosas de autodesenvolvimento. Não deixem que eles, os erros, que são inevitáveis, os impeçam de seguir em frente. Sigam sempre em frente, mesmo que vocês não saibam o que lhes espera, pois agindo desta forma, estarão construindo o seu próprio futuro. Diante das dúvidas e inúmeras possibilidades, tais como a gente está vivendo nesse momento de pandemia, tentem, a partir das ações de vocês, criar o mundo que vocês gostariam de viver. Pensem, ajam e sintam com plenitude, explorando todo o potencial de vocês. Não se contentem com aquilo que já está colocado. Tenho a certeza de que o futuro de cada um de vocês será brilhante e que vocês vão continuar a nos encher de orgulho por fazer parte da história de vocês. Por fim, eu desejo a todos vocês e a cada um toda a felicidade do mundo. E eu gostaria de expressar a minha enorme gratidão por vocês terem permitido nós, do American Academy, compartilhar esse período juntos. Parabéns e muito obrigado. O Associate of Science Degree é uma certificação de ensino superior que antecede o diploma de bacharelado. Todos os concluintes do American Academy já estão matriculados na segunda etapa do seu curso superior. Alguns da PUC Paraná, outros na Kent State University. E para apresentar esses estudantes que recebem hoje o Associate of Science Degree, ouviremos agora a Senior Vice President and Provost da Kent State University, Melody Tankersley. Parabens, congratulations. It's an honor to be here with you today, even if remotely. I'm so very proud of each of you and all that you have accomplished. You have worked hard to earn your Associates of Science degree from Kent State University in this partnership program.
an international collaboration that is groundbreaking in so many ways. You have helped establish a new way for international universities to work collaboratively to bring the best of both of our worlds together. Pukki and Kent State dreamed of our shared American Academy, and now you are part of our history. Thank you for setting forth on this journey that proves that we are better together. Above and beyond everything else, though, today is your day, a day to celebrate you, a day to recognize what you have accomplished and what comes next. You just earned your Associate's of Science degree. That is a wonderful accomplishment. I honor your hard work, your perseverance, and your commitment to your education. And the fact that you did it in 2 years in English and completed it during a global pandemic is nothing short of amazing. You embraced all the changes and challenges that were thrown at you, and you rose above them all. You persisted, you worked hard, and you did it. Congratulations. And you are now on your way to a bachelor's degree. I hope that you will come to Kent State, where I can get to know you better. I've already heard so much about you from our faculty who have had the great pleasure of teaching you. Your faculty use a lot of words to describe you. Smart, dedicated, hardworking, enthusiastic, bright, big thinkers, fun, and ready to change the world. I can't wait to meet you in person. Graduates, you are poised to make a profound difference in this world, and I thank you in advance for making the world a better place. Thank you to the justifiably proud families and dedicated friends who are sharing this time with you. And thank you to the faithful faculty and staff of the American Academy who have been in your corner every step of the way. So get ready, Golden Flashes. Get ready for your next big accomplishment. I'll be there to cheer you on and to congratulate you when you complete your bachelor's degree too. Parabens, congratulations. President Dyakin, I proudly present the associate degree candidates from the American Academy.
E é chegado o tão esperado momento, o de receber o grau de Associate of Science do presidente da Kent State University, Todd Diacon. By virtue of the authority vested in me by the Board of Trustees of Kent State University, and upon the recommendation of the faculty, I confer upon you the degree appropriate to your field of study, with all the rights, privileges, and responsibilities appertaining thereto. Congratulations! Recebem neste momento nosso reconhecimento os concluintes da segunda turma do American Academy, que acabaram de conquistar o diploma internacional. Chamamos Ana Júlia de Oliveira Maia. Eduardo Miranda Strobel. Enzo Donati Neukirchner. Felipe Conte. Flora Maria Patti Trento. Gabriel Seber Pavan. Gabriela Alves de Jesus. Henrique Godoy Ultman. Jane Catarina de Abreu Nabo. Júlia Pupo Gomes. Laísa Bellini Watanabe. Laura Ribas Sarge. Lucas Fontes Pinheiro. Luiz Carlos de Camargo Leão. Mariana Freitas de Macedo. Marina de Resende Valença.
Natália Joukowski Teixeira. Nicolas Antero Gauchenois. Pedro Henrique Ribas Andrade. Pietra Gabiati. Sara Vieira Lima. Stephanie Kaluf Pussoli Miller. Tiago Trentin. Vanessa M. Kimura. E Vinícius Gabriel Cortiano Madalosso. Todos os concluintes do American Academy tiveram aulas em inglês com professores da Kent State University e foram avaliados conforme o padrão americano, em que as notas estão relacionadas a conceitos de A a D, que têm equivalentes numéricos de 1 a 4 e que são computados para o cálculo médio geral, GPA, Grade Point Average. Estudantes que obtiveram seu GPA igual ou superior a 3,5 são considerados graduados com distinção e recebem como símbolo desta conquista o cordão da Kent State University. Pedimos então que os formandos que receberam o cordão coloquem ele sobre a pala. Vocês são exemplo e testemunha do empenho e dedicação da segunda turma do American Academy. Nossos cumprimentos e reconhecimento a Flora Maria Patti Trento, Gabriela Alves de Jesus, Jane Catarina de Abreu Nabo. Mariana Freitas de Macedo. Marina de Resende Valença.
Nicolas Antero Gauchenois. Pedro Henrique Ribas Andrade. Pietra Gabiati. Stephanie Kaluf Pussoli Miller. E Thiago Trentin. Nós ouviremos agora a mensagem da representante de turma, agora certificada internacionalmente com a Associate of Science Degree, Pietra Gabiati. Prezadas autoridades PUC Paraná e Kent State University, professores, queridos pais e colegas. Começamos o American em uma junção de pensamentos eufóricos e dúvidas não esclarecidas. Uma dessas dúvidas, com certeza, são as transições suaves, muito mencionadas pelo Paulo durante o curso, que não só vão ocorrer em nossa ida para quente, mas que começaram desde quando topamos entrar para esse curso tão múltiplo e tão diverso. A nossa turma, composta por pessoas que recém saíram do ensino médio, pessoas que vieram de um outro curso ou que já eram formadas, demonstra o quão vasto e plural é o ambiente do American Academy. E essa troca de experiências entre os colegas, com diferentes histórias, conhecimentos e experiências, é onde começa a verdadeira transição. Temos uma vantagem imensa de ter uma turma tão unida, apesar de tão diferente. Lembro-me de uma comparação feita na comemoração do Thanksgiving no ano passado, quando podíamos nos encontrar pessoalmente, onde um dos estudantes mencionou que no American, todo mundo é muito unido. Todo mundo está sempre se ajudando, coisa que nos outros cursos não era uma realidade. Nossa turma teve essa oportunidade de experimentar um ambiente acolhedor, onde cada estudante, com sua personalidade diferente, fez da nossa turma a turma que é hoje. Isso, com certeza, irá deixar todos aqui com saudades. Tendo somente memórias e lembranças positivas, apesar de ser difícil esquecer o ótimo, fácil e tranquilo curso de cálculo que a gente teve. E isso também é o American. Aprender com as dificuldades, com os erros, achar as soluções que ajudem a todos. E é por isso que gostaríamos muito de agradecer a toda a equipe do American Academy, ao professor Paulo, a Marina, Cibele, Paula, Valesca, Silvana e Leslie, por sempre ouvirem o que cada aluno tem a dizer, pois com certeza sentimos a diferença depois de falarmos com vocês sobre o assunto que for. É lógico que vamos sentir saudade de fofocar com a Paula antes e depois das aulas, ou de correr desesperados pedir alguma coisa para Sil, para Val ou para Cibele. Gostaríamos de agradecer, também, por vocês terem tido essa ideia maravilhosa que é o American, que nos proporcionou tanta vivência e oportunidades. Ficamos muito felizes e gratos por isso. Agradecemos ao reitor da Kent State University, Todd Dyer, com Ida Puck, Valdemiro Gremsky, por terem topado realizar essa parceria maravilhosa entre duas universidades tão exemplares. Essa nova fase que vamos enfrentar, com certeza será completamente diferente e desafiadora, especialmente tendo que lidar com uma pandemia e muitos outros problemas junto a isso. Mas, com o American nos ajudando como sempre faz, com certeza será uma transição um pouco mais suave. Nós terminamos o American com essa sensação de trabalho cumprido, e isso com certeza vai agregar em nossas experiências futuras. Gostaríamos também de agradecer a cada professor que tivemos a oportunidade de conhecer, pois cada um, com seu jeito diferente e a vontade de conhecer aos alunos e a nossa cultura,
criou um vínculo e uma facilidade de aprendizagem que não conseguimos imaginar ter em outro lugar. Agradecemos muito aos nossos pais, que nos incentivaram e nos acompanharam a fazer parte da família American Academy. E isso levaremos conosco para a vida toda. Muito obrigada, American, pelas memórias, amizades criadas, pelas transições suaves e pelo conhecimento. Vamos sentir saudades. Muito, muito obrigada. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountain, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains, blowing like a breeze. Country roads, take me home to the place. Taste of moonshine, teardrops in my eyes. Country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, mountain mama, take me home. Country roads, I hear her voice in the morning. She calls me, radio reminds me of my home far away. Driving down the road, I get the feeling that I should have been home yesterday, yesterday. Country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, mountain mama, take me home. Country roads, take me home to the place I belong. West Virginia, mountain mama, take me home. Country roads. Commencement significa começo. E a cerimônia de hoje marca o início de uma nova etapa, um novo curso, para alguns num outro país. Serão novos caminhos, novos professores, novos colegas e um mundo de oportunidades. Quem faz American Academy busca uma formação internacional
e se prepara para ser um cidadão global. Para falar agora um pouco deste horizonte que se descortina, passamos a palavra para o vice-reitor da PUC Paraná, professor Vidal Martins. Inicialmente, eu gostaria de saudar muito cordialmente o professor Valdemiro Grenski, o magnífico reitor da Pontifícia Universidade Católica do Paraná, professor Todd Diacon, presidente da Kent State University, professor Paulo Mussi, diretor da American Academy, um dos grandes responsáveis pela criação desse espírito de família que a gente vê em cada imagem, em cada fala, né? Em cada sorriso, e que nos deixa muito emocionado, ele e toda a equipe. E em seus nomes, todas as demais autoridades já nominadas nesse evento. É uma grande alegria para mim, pessoalmente, e para toda a PUC do Paraná, participar desse momento tão especial em que celebramos juntos essa conquista parcial de todos vocês. Eu digo conquista porque hoje vocês já recebem um certificado de ensino superior, o Associated of Science Degree, mas parcial porque a jornada continua por mais 2 ou 3 anos. Esse também é um momento de expressar enorme gratidão à Kent State University por participar com a gente desse sonho, por construir conosco esse projeto, a toda a equipe do American Academy, que atua na PUC Paraná, que não mede esforços para fazer desse projeto uma experiência transformadora e encantadora, mas, claro, principalmente, uma enorme gratidão a vocês formandos e aos seus pais, seus familiares, por acreditarem no American Academy e por confiarem a sua formação a essa parceria PUC-Paraná, Kent State University. É claro que nesse momento vocês estão muito felizes e foi muito emocionante ver essa felicidade de todos acompanhados das famílias, mas imagino que também estejam ansiosos pelo que está por vir. E sobre o futuro, eu gostaria de compartilhar com vocês algumas ideias nas quais eu acredito e que vêm de pessoas inspiradoras. A primeira delas vem de Peter Drucker, o pai da teoria da administração. A melhor maneira de prever o futuro é criá-lo. Confúcio complementa essa ideia, dizendo que sonhar com o impossível é o primeiro passo para torná-lo possível. Aqui eu convido vocês a acreditarem nos seus sonhos e a desprezarem, no bom sentido, o impossível. Acreditar nos sonhos e construir o futuro não é simples. Traz incertezas, inseguranças. Como enfrentar esses sentimentos? Jean-Paul Sartre nos tranquiliza, afirmando que todos os homens têm medo. Quem não tem medo não é normal. Isso nada tem a ver com coragem. E Nelson Mandela complementa: aprendi que a coragem não é a ausência do medo, mas o triunfo sobre ele. Eu desejo que nunca lhes falte coragem na sua jornada para superar os desafios que vêm por aí. Além de sonho e coragem para construir o futuro, é importante promover harmonia e bem-estar nos ambientes que nos cercam. Madre Teresa de Calcutá nos ensina que quem julga as pessoas não tem tempo para amá-las. Jamais em todo mundo o ódio acabou com o ódio. O que acaba com o ódio é o amor, disse Buda. Então, faço-lhes mais um convite. Julguem menos e amem mais. Isso fará muito bem para vocês e para todos que os cercam. Finalmente, valorizem suas amizades. As amizades que vocês conquistaram nesse processo. Como disse Francis Bacon, a amizade duplica as alegrias e divide as tristezas. E eu fiquei muito feliz ao ver na fala da nossa oradora o espírito de família, a amizade que existe entre vocês. Vocês já estão construindo esse caminho. Em síntese, acreditem nos seus sonhos, criem o futuro, não esperem passivamente por ele, sejam corajosos para enfrentar os medos naturais da caminhada, julguem menos, amem mais e valorizem suas amizades. Desejo muito sucesso a cada um de vocês no restante da caminhada de estudos, na vida pessoal e profissional. Considerem a PUC do Paraná a segunda casa de vocês e contem sempre conosco. Que Deus abençoe a todos. Muito obrigado. O American Academy é um programa pioneiro para a PUC Paraná e para a Kent State University. E dada a importância desta parceria, cada reitor preparou uma mensagem especial para os concluintes da segunda turma deste programa.
Ouviremos agora o magnífico reitor da Pontifícia Universidade Católica do Paraná, professor Valdemiro Gramsci. Excelência Reverendíssima Dom José Antônio Peruso, arcebispo metropolitano de Curitiba e grão-chanceler da Pontifícia Universidade Católica do Paraná. Professor Dr. Todd Diacon, presidente da Kent State University, professor Dr. Vidal Martins, vice-reitor da PUC Paraná, professora Dra. Melody Tankersley, vice-presidente sênior e reitor interino da Kent State University, professor Dr. Marcello Fontoni, reitor associado para a Educação Global da Kent State University, professor Dr. Paulo Mussi Augusto, diretor do American Academy. Cumprimento também a equipe que, juntamente com seu diretor, é responsável pelo sucesso do American Academy. Senhores pró-reitores, decanos, coordenadores, professores e alunos que estão nos acompanhando à distância, saúdo as demais autoridades aqui presentes e dirijo neste momento uma especial saudação aos nossos formandos do American Academy. Cumprimento também, em nome da PUC Paraná, seus pais, familiares e amigos. Sejam todos muito bem-vindos. Meus caros formandos, em primeiro lugar, quero parabenizá-los pelo dia de hoje, quando se completa a primeira parte da vossa caminhada. Foi um tempo de uma formação ampla, abrindo horizontes, buscando inseri-los no mundo que exige vastos conhecimentos interdisciplinares, unindo e integrando diferentes áreas, tornando-os culturalmente preparados para, agora sim, enfrentarem outro nível de formação, com foco numa área ou profissão, porém sempre buscando uma abrangência global. Também este é o momento de agradecer a vocês, formandos, por abraçarem o nosso sonho, por acreditarem na nossa proposta, tão cuidadosamente construída a quatro mãos pela PUC Paraná e pela Kent State University. E vocês foram decisivos na sua transformação num grande projeto vitorioso. E não só isso. Ao vestirem a camisa do American Academy, vocês selaram uma integração fraternal entre as nossas duas universidades, hoje co-irmãs, aproximando-as de maneira definitiva. Portanto, como se vê, sem a vossa presença, o American Academy continuaria apenas um sonho. Neste momento, quero manifestar também um especial agradecimento ao reitor da Kent State University, professor Todd, e ao professor Marcello Fontoni, que responde pela educação global da Kent State, por nos incluírem no seu campus de Florença. Certamente será de enorme importância para a internacionalização dos nossos alunos. Quero agradecer também à equipe que conduziu desde o princípio e conduz até hoje de maneira tão eficiente e profissional esta iniciativa, nas pessoas do professor Paulo Mussi e professor Marcello Mira, e a todos que acreditaram nesse sonho e juntos conseguiram vencer todos os desafios que surgiram pelo caminho. Por fim, como Universidade Católica, Pontifícia e Marista, vamos agradecer ao nosso Deus Pai, na pessoa de São Marcelino Champagnat, nosso padroeiro, fundador do Instituto Marista, por esse dia tão especial para todos nós. Que o seu carisma, que o carisma de Marcelino Champagnat,
possa acompanhá-los, orientando vossos atos, vossas decisões e balizando o dia a dia da vossa vida. Sejam muito felizes. Muito obrigado. Ouviremos agora o presidente da Kent State University, Todd Diacon. To the fall semester graduates of Kent State University, congratulations! We are so very proud of you, and we welcome you to this virtual commencement. A virtual commencement. Let's think about that word, virtual. You can find a couple of definitions of the word virtual in the dictionary. The first one is fairly straightforward. Quote, being on or simulated on a computer, end quote. Yep, that's virtual, and we are having a virtual commencement. But there's another definition of the word virtual, one not so straightforward nor clear. Here's that definition. Quote, almost or nearly as described, but not completely or according to strict definition, end quote. To my knowledge, there's no law or mandate requiring that commencements be held in person. For sure, gathering together is the tradition, and I have long said that the single best day in the life of a university is commencement day. And we can do this virtually. We can celebrate your accomplishments meaningfully in a virtual environment. In fact, we are doing so right now. But here's what isn't virtual. What isn't virtual is your degree. It's real. Your degree isn't almost or nearly as described. Your degree is a legally recognized certificate of your accomplishment as a Kent State graduate. It confers upon you, as we say in our commencement script, all the rights, obligations, and responsibilities appertaining hereto. So there's nothing virtual about what you learned. What you learned is real. There's nothing virtual about your diploma. It is, and always will be, recognized by employers and by friends and family alike. There's nothing virtual about the fact that you now join the 250,000 other graduates of Kent State University. You are in good company. Once again, congratulations, you did it. Please celebrate, but please do so carefully and safely, because the COVID-19 virus is not virtual, it is also very real. Go Kent State, go Flashes, and go fall graduates of 2020. At this point, I wish to extend a special recognition to the graduates of the American Academy in Curitiba, Paraná, Brasil. Tão longe de nós fisicamente e tão perto no coração. When I think of the American Academy, I think of Rector Grimsky, a man of intelligence, of learning, and most of all, a person of great decency who works every day to make your lives better. Thank you, Rector Grimsky. Thank you as well to Vice Rector Vidal Martins for your dedication to our students. Thanks also to Professors Paolo Musi and Marcelo Mira, the founders of the American Academy, along with Professor Marcello Fantoni of Kent State University. Yours was a beautiful idea, and yours was a beautiful ideal, hatched in a friendly conversation and transformed into this powerful and moving reality that we celebrate today. Graduates of the American Academy, you have supporting you literally the force of the entire world, from Curitiba to Florence, Italy, and to Kent, Ohio. You have worked hard to earn your degrees, and you have studied with the finest scholars from South America, North America, and Europe. Yours is an international accomplishment that fully prepares you for the next stage of your studies, be they at Kent State or at PUCPR. Parabéns e felicitações pela sua
formatura. Assim como o American Academy, que foi concebido e é realizado em parceria entre as duas universidades, também essa cerimônia teve a participação de muitas pessoas, tanto da PUC Paraná como da Kent State University. A todos vocês, nosso muito obrigado. Agradecemos ainda a presença de todos que nos assistiram pela internet. Parabenizamos especialmente todos os diplomados por essa conquista. Desejamos muitas felicidades e que Deus os abençoe. Tenham todos uma excelente noite.